Olá pessoal, mais uma vez aqui na AL Motos. Estamos aqui com a Titanzinha, cara de gato, né? A famosa cara de gato. O cliente chegou aqui se queixando de um barulho muito forte desse motor e mau funcionamento. Então nós fizemos o procedimento de desmontagem aqui e já constatamos aqui defeito na árvore de comandos. Estamos aqui com o eixo de comando, avaria nos rolamentos, o ressalte desgastado. A prova disso é isso daqui, ó. O rolamento acabou literalmente, fundiu aqui, ó. Certo? E o procedimento agora vai ser substituição das peças. Peça nova, né? Lá o ressalte bem mais aparente, né? Os rolamentos zero aqui, tudo zerinho, novinho. E tudo limpinho aqui, já foi dado um talento para poder fazer a montagem. E já está aqui nesse procedimento para troca da corrente de comando. Vai dar início ao procedimento de montagem. Aí o nosso mecânico aqui, o Alexandre, ele vai dar continuidade ao procedimento aqui. Fazer a montagem, logo mais, vai estar aí para vocês o bom funcionamento perfeito, um serviço de boa qualidade, ok? Procedimento finalizado, né? Da Titanzinha aqui, né? Como vocês viram no início. Foi substituído as peças do motor, né? E o procedimento foi finalizado. Agora vamos para a parte melhor, né? Tá aí, galera, motor justinho, com garantia AL Motos, certo? O motor tá justo. O cliente agora vai ficar feliz e satisfeito, né, com o serviço que foi feito aí na AL Motos, ok?